Olá, meus queridos inscritos do canal do Cícero Ferreira, visitantes que por aqui passam. Esse take que vocês vão assistir agora é a respeito da minha querida amiga Nicole, essa jovem que tem um canal agora no YouTube também. Ela vai dar uma palavra, ela vai falar a respeito do canal dela, por que que ela criou esse canal. Para mim é um prazer colocá-la no nosso canal para ajudá-la. E assim vocês que têm filhos na idade dela, ou mesmo que não tenha filhos na idade dela, se inscreva no canal da Nicole. Vamos ajudar a Nicole a crescer, porque a Nicole tem ideias muito boas, das quais ela vai falar agora. Fique à vontade, Nicole. Desde quando eu pedia para minha mãe para ter um canal, eu sempre quis ter o intuito de ajudar as minhas amigas, que sempre estão se inspirando em outras pessoas. Elas querem ter canal e ser iguais a outras pessoas. No meu canal, tenho o intuito de falar para as pessoas que você não é feliz com luxos, com coisas chiques, e também inclui a família. Que as pessoas, em vez de querer ficar no celular, em redes sociais, videogame, sair com os amigos, elas dedicar mais tempo para a família, porque a família é nosso bem maior. A família é quem nos ajuda, dá comida pra gente, e vocês têm que retribuir, e não retribuir com querer ficar só com os amigos, no celular. Então, no meu canal, eu quero ajudar os adolescentes, que elas não queiram ser igual às outras, e sim fazer uma coisa diferente, falar sobre coisas diferentes. É isso que eu faço no meu. Eu fico muito feliz que ele esteja me ajudando. Eu comecei agora e eu não quero fazer os vídeos para ganhar dinheiro, e sim para ajudar as pessoas. Eu falo bastante de Deus também, tem vídeos de diversão e tudo mais. Eu queria agradecer a você por me ajudar. E, gente, o canal dele também é muito legal, fala sobre a vida simples, roça. Vão lá para vocês verem, é muito legal, eu gosto muito. E muito obrigada mesmo, de coração. Bom, pessoal, ela já deu o recado, deu para entender. E olha a idade da Nicole. A Nicole ainda é uma adolescente, tá? Praticamente entrando na adolescência. E o desejo que ela tem, é desejo que, infelizmente, as pessoas não dão muito valor para isso. E por que que nós abrimos esse espaço para a Nicole? Porque ela também interage com a família. Nós vamos apresentar a família dela para vocês. Vocês vão conhecer com quem vocês vão lidar. Então, por favor, se inscreva. Não custa nada. Vai lá no botão do like, aperte. Porque pessoas assim a gente tem que valorizar. Ok? Então vamos agora para a família dela? Então vamos lá. Então agora eu quero apresentar a minha família, como falado. Pode vir, mãe, minha mãe e minha irmã. Vai apresentar meus vídeos, a Laurinha também. Meu irmão, né? Oi, gente. O Igor, a Laurinha e minha mãe. E meu pai também. Oi, pessoal. Então essa é a minha família, que sempre está me ajudando nos vídeos. Sempre tá, meu pai faz a edição, minha mãe me ajuda com os temas. Então é isso. Olá, queridos inscritos do canal do Cícero Ferreira. Aproveitando que nós estamos aqui, a Madalena e o pessoal estão ali degustando um bolo de banana com essa família querida. Nós estamos passando uns minutos agradáveis e a Nicole vai, juntamente comigo, fazer um passeio aqui depois, mostrando esse lugar agradável aqui, ó, que é a Hípica. Pessoalzinho traz os filhos, vem pra cá, brincar no escorregador. As pessoas gostam desse lugar, porque é um lugar onde pode reunir a família. Tá vendo? Aqui nós vamos comer então agora uma torrada, vamos comer um bolinho de banana. Thank you.
pessoal usa, como tá vendo, para andar, para correr, para fazer caminhada, para andar de bicicleta. Principalmente na parte da manhã, que tá mais fresco, é mais gostoso. Cara, tem eles dá a volta na hípica. Aqui é para fazer ginástica. Aqueles parquinhos de ginástica. Meu irmão tá lá, o Vinícius tá lá. E é muito gostoso aqui aí, porque era gigante. Tem formiga? Um painel muito bem feito aqui na hípica da cidade de Limeira. Alguns artistas, ou um só, Danilo, fez esse painel aqui, muito bonito por sinal. Olha que interessante, a Nicole ali de borboleta, pessoal, ficou muito bom. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Nossa, já é boa tarde? Já. Passou meio-dia já. Nem sei que horas são. Gente do céu. A gente está com uma marca nova de sucos agora, sucos naturais. Vocês gostariam de conhecer? A gente pode apresentar? A gente acabou de lançar. É suco Zen, tá? A gente faz vários sabores de suco, várias misturas. Então a gente tem aqui o açaí com banana e mel, tem laranja com pitaia, a gente tem laranja com mamão. Nossa, aí sabores são, exóticos, é, né? Tem bastante mistura diferente. Parece delicioso, hein? É, tá bem geladinho nesse calor, né? Então aqui a gente tem maçã, limão, mel e gengibre também. Então tem vários sabores, tá? A gente tá começando agora. E cada garrafinha dessa tem 300ml e sai por R$6. Aí, deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. Uhum. Dá o seu nome pra mim, fazendo favor. Meu nome é Wesley. Wesley, o outro é? Fábio. Fábio. Isso. Como que começou essa ideia de vocês dois fazer esses sucos, além de gostosos, com certeza, naturais? A gente tá, na verdade, numa vibe um pouco de vida saudável e tudo mais, praticando yoga, exercício. E a gente quis trazer um pouco disso pras pessoas também, né? Valorizando a saúde, valorizando que hoje em dia ninguém valoriza mais, né? Exato. Então nós vamos fazer assim. Olha lá, minha esposa já se interessou, já vai pegar minha carteira lá. Então nós vamos fazer assim, como nós estamos indo para o almoço, nós vamos comprar para dar aquela força para vocês. Vocês têm alguma coisa na internet? Tem o Instagram. Fala para nós. Suco Zen. Somente Suco Zen? Suco Zen. É suco com U. C-U. Certo. S-U-C-U. Certo. Suco Zen. Muito bem. Aí já ajuda, né? Porque daí o pessoal vai lá. É, a gente tá começando. Você tem algum lugar físico para o pessoal ir? Não, por enquanto não. A gente tá preparando e trazendo. E vai trazendo para as pessoas. Vocês vêm aqui na I, porque vocês vão lá no Horto. Onde tiver uma aglomeração de gente, vocês estão lá. A gente entrega também. Também. WhatsApp vocês têm? Tem. Passa então aqui o WhatsApp. Então é 19 9657-7748. Muito bem, olha, nós vamos colocar vocês com o maior carinho do mundo no nosso canal. Nosso canal é canal do Cícero Ferreira. Nós temos essa querida mocinha ali atrás da minha esposa, ó. Ela também tem um canal, o nome dela é Nicole. Nós também vamos colocar no canal da Nicole. Então você vai ter propaganda em dois canais. Para ajudar vocês, porque nós na Terra, sem amigos, não somos nada. Tá bom, então? Vai lá, Madalena. Vamos escolher o também, né? Pega lá. Pode, eu vi um de pitaia aí, mano. Ele é bem exótico. Pega o de pitaia. Não sei, tem tanto sabor que eu nunca vi na vida aí. Laranja de pitaia. É, aproveita então, porque em casa não vai ter assim, né? Laranja. Vocês não têm maquininha aí, né? Vocês não têm maquininha ainda, né? Maquininha ainda não. A gente precisa... Que essa maquininha, nós aí ia zerar essa caixinha sua aí. Bom, pessoal do canal do Cícero Ferreira, é uma novidade, porque nós estávamos aqui em família conversando. Eles chegaram aqui, né? Fizeram essa oferta. E a gente vê que são dois jovens que estão buscando o quê? Qualidade de vida. Temos mais é que dar aquela força, porque quando a gente começa algo, a motivação tem que ser realmente dada. Deixa eu ver, Madalena. Ó, escolhi laranja de pitaia pra você. Uhum. Melancia e cortelã pra mim. Ó, coisa boa. A gente troca um pouquinho, tá? Metade de cada um? Metade de cada um. Porque, vamos ver qual que eu gosto mais. Cadê o papo? Deixa eu aproveitar a deixa. Esse amigo querido aqui tá fazendo aniversário, esse aqui de óculos, ó. Ficando mais novo. Tá ficando mais novo hoje. E aí, ó, olha que interessante. Ele já comeu um belo de um bolo de banana ali que ele gosta. E agora aqui, ó, diferente. Não precisa de champanhe, não precisa de cerveja, não. É tudo bom, natural,
E vamos que vamos. Um abraço a todos vocês, queridos. Muito obrigado, gente. Falou, gente. Um prazer. Deus abençoe. Boas vendas aí. Muito obrigado. Amém. Obrigado. Tchau. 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 Bom, pessoal, agora chegou o final do vídeo. A época ela é imensa, só que a gente talvez venha um outro dia com mais tempo. Aí a gente consegue fazer um tour por ela inteira. Ela é gigante, eu gosto muito, tem muitas coisas para fazerem. Aconselho trazer seus filhos aqui para brincar. Então foi isso, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau, beijos!